Livro Jesus Cristo nos Seus Mistérios, Dom Columba Marmion. Capítulo 9. Vida Pública de Jesus. Se quiséssemos, diz o apóstolo São João, no fim do seu Evangelho, contar minuciosamente muitas outras coisas que Jesus fez, creio que nem o mundo inteiro poderia conter os livros que seria preciso escrever. No momento de começarmos a contemplar a vida pública de Jesus, devemos ter o mesmo pensamento. Se quiséssemos comentar de forma detalhada cada uma das suas palavras, considerar cada um dos seus gestos, explicar cada um dos seus atos, não bastaria toda a nossa existência. Esta contemplação seria, sem dúvida, uma ocupação muito do agrado das nossas almas. Mas, como não podemos deter-nos em cada página do Evangelho, vamos ver neste período da vida do Salvador apenas alguns traços característicos, o bastante para admirar até que ponto brilha a sabedoria e a misericórdia eterna nos mistérios da encarnação e da redenção. Vamos ver, primeiramente, de que modo nosso Senhor Jesus Cristo proclama e estabelece a divindade da sua missão e da sua pessoa com o fim de fundamentar a nossa fé. Contemplaremos em seguida com que incansável condescendência da sua humanidade para com a miséria, sob todas as suas formas, revela ao mundo a imensidade e as riquezas da bondade infinita. Esta revelação receberá por contraste todo o seu brilho se considerarmos o procedimento todo impregnado de justiça de nosso Senhor para com o orgulho dos fariseus. São estes, entre muitos outros, três aspectos da vida pública de Jesus em que as nossas almas poderão fixar a sua atenção para daí colher graças de luz e princípios de vida. Provas pelas quais Jesus Cristo estabelece a sua divindade. No batismo de Jesus, que marca o início da sua vida pública, ouvimos o Pai proclamar Jesus Cristo, seu Filho muito amado. O ensinamento de Jesus durante os 3 anos de seu mistério exterior junto das almas não é mais do que um incessante comentário daquele testemunho. Vamos ver Jesus Cristo manifestar-se em seus atos e palavras não como filho adotivo de Deus, como um eleito escolhido para desempenhar uma missão especial junto do seu povo, como eram os profetas, mas como o próprio Filho de Deus, filho por natureza, que possui, por conseguinte, as prerrogativas divinas, os direitos absolutos do ser soberano, e reclama de nós a fé na divindade da sua obra e da sua pessoa. Quando lemos o Evangelho, vemos que Jesus Cristo fala e opera não somente como homem, semelhante a nós, mas também como Deus, elevado acima de todas as criaturas. Disse maior do que Jonas, Salomão, Moisés. Se enquanto homem, por seu nascimento de Maria, é filho de Davi, é também o seu Senhor sentado à direita de Deus, de cujo poder eterno e glória infinita compartilha. Por isso, se declara o supremo legislador pelo mesmo título que Deus. Depois, como Deus, deu a lei a Moisés, assim ele estabelece o código do Evangelho. Deus disse aos antigos, e eu digo-vos, é a fórmula que se repete em todo o Sermão da Montanha. Mostra-se por tal forma o Senhor da lei, que a derroga por autoridade própria, quando lhe apraz com inteira independência, como sendo aquele que a instituiu, e dela é o Senhor soberano. Este poder não tem limites. Jesus perdoa os pecados, privilégio que só a Deus pertence, visto que o pecado só a Deus ofende. Tem confiança, os teus pecados te são perdoados, diz a um paralítico que lhe apresentam. Os fariseus, escandalizados por ouvirem um homem falar assim, murmuram entre si. Quem pode perdoar os pecados senão Deus? Mas Jesus lê-lhes os corações e pensamentos secretos, e para provar aos que lhe os contestam que possui este poder divino,
não por delegação, mas por título próprio e pessoal, opera logo o milagre. Para que saibais que o Filho do Homem tem o poder de perdoar os pecados, levanta-te, diz ao paralítico, pega a tua cama e anda. Esse exemplo é característico. Jesus Cristo opera os milagres por sua autoridade própria, por si mesmo. Excetuando a ressurreição de Lázaro, em que pede antes ao Pai que o prodígio que vai realizar alumie as inteligências das testemunhas. Nunca ora antes de manifestar o seu poder, como faziam os profetas. Com uma palavra, um gesto, um simples ato da sua vontade, cura os coxos, faz andar os paralíticos, multiplica os pães, acalma a fúria das ondas, expulsa os demônios, ressuscita os mortos. Enfim, é tão grande o seu poder que virá sobre as nuvens julgar todas as criaturas. Foi-lhe dado pelo Pai todo o poder no céu e na terra. Como o Pai promete a vida eterna àqueles que o seguirem. Essas palavras e ações mostram-nos Jesus igual a Deus, participante do poder supremo da divindade, das suas prerrogativas essenciais, da sua dignidade infinita. Possuímos testemunhos mais explícitos ainda. Conheceis o episódio em que Pedro confessa sua fé na divindade do Mestre. Bem-aventurado és tu, Simão, filho de Jonas, diz-lhe Jesus logo a seguir, porque não foi pelas suas próprias luzes naturais que chegaste a este conhecimento da minha divindade, mas foi o meu Pai Celeste que te revelou. E, para salientar a grandeza deste ato de fé, o Salvador promete a Pedro fazer dele o fundamento da sua igreja. No momento da paixão, diante dos seus juízes, nosso Senhor proclama, com mais autoridade ainda, a sua divindade. Na sua qualidade de presidente do Supremo Conselho, Caifás diz ao Salvador: Eu te conjuro, em nome de Deus vivo, que nos diga se és o Cristo, o Filho de Deus vivo. Tu o disseste, respondeu Jesus. E vereis o Filho do Homem sentado à direita do Deus Todo-Poderoso vir sobre as nuvens do céu. A expressão sentar-se à direita de Deus era considerada pelos judeus como prerrogativa divina, e usurpar esta prerrogativa constituía uma blasfêmia que implicava a pena de morte. Foi por isso que Caifás, assim que ouviu a resposta de Jesus, rasgou as vestes em sinal de protesto e exclamou: Blasfemou! Que mais necessidade temos de testemunhas? Todos responderam: É réu de morte. E Jesus Cristo preferiu aceitar a condenação a retratar-se. É principalmente no Evangelho de São João que encontramos nos lábios de Jesus testemunhos que estabelecem tal união entre ele e o Pai, que só se pode explicar pela natureza divina. Natureza que possui de modo indivisível com o Pai e o seu comum Espírito. Deveis notar que nosso Senhor Jesus Cristo, exceto quando ensina os discípulos a orar, nunca diz Pai Nosso, diz sempre o Pai, o meu Pai. E quando se dirige aos discípulos, diz o vosso Pai. Nosso Senhor tem todo o cuidado em frisar a diferença essencial que existe neste ponto entre ele e os outros homens. Ele é filho de Deus por natureza. Os outros o são apenas por adoção. Por isso, tem com o Pai relações pessoais, de caráter único, que não podem derivar senão da sua origem divina. Um dia, dizia diante dos discípulos: Graças te dou, ó Pai, por teres ocultado essas coisas aos sábios e as teres revelado aos humildes. Assim é, Pai, porque assim foi do teu agrado. Tudo me foi dado por meu Pai, e ninguém conhece o Filho senão o Pai, e ninguém conhece o Pai senão o Filho, e aquele a quem o Filho o quiser revelar. Por essas palavras, o Verbo encarnado indica-nos claramente que entre ele e o Pai há perfeita igualdade de conhecimento, incompreensível para nós. Este Filho, que é Jesus, é tão grande, tão inefável a sua filiação,
que só o Pai, que é Deus, pode conhecê-lo. O Pai é de tal majestade, a sua paternidade é um mistério tão sublime, que só o Filho pode saber o que é o Pai. Esse conhecimento excede a tal ponto toda a ciência criada, que homem algum pode participar dele, a não ser que lhe seja comunicado por revelação. Vede como nosso Senhor afirma a sua união divina com o Pai. Esta união, porém, não se limita ao conhecimento, estende-se a todas as operações realizadas fora da divindade. Jesus cura um paralítico e manda-lhe pegar a cama e andar. Era dia de descanso. Logo, os judeus, escandalizados, censuram o Salvador por não observar o sábado. E que responde nosso Senhor? Para lhe mostrar que é, pelo mesmo título que o Pai, Senhor Supremo da Lei, responde aos fariseus: O meu Pai trabalha até agora, e eu também trabalho como ele e com ele. Os ouvintes compreendem tão bem que com essas palavras ele se proclama Deus, que procuram matá-lo. Não satisfeito com violar o sábado, diz que Deus é seu Pai, fazendo-se igual a ele. Nosso Senhor não só não o contradiz, como ainda confirma aquela interpretação. Em verdade vos digo, o Filho nada pode fazer por si mesmo, mas só o que vê fazer ao Pai. E tudo o que faz o Pai, fala igualmente o Filho, porque o Pai ama o Filho e mostra-lhe tudo o que faz. Lede no Evangelho a continuação e o comentário dessas palavras, e vereis com que autoridade Jesus Cristo se proclama em tudo igual ao Pai, Deus com ele e como ele. Todo discurso depois da ceia e toda a oração sacerdotal de Jesus naquele momento solene estão cheios de afirmações como estas, que mostram que ele é o próprio Filho de Deus, que tem a mesma natureza divina, possui os mesmos direitos soberanos, desfruta da mesma glória eterna. Eu e o Pai somos um. Como estas provas reforçam igualmente a nossa fé em Jesus Cristo? Se buscarmos a razão por que Jesus Cristo atesta a sua divindade, vemos que é para afirmar a nossa fé. É uma verdade que já conheceis, mas é tão importante que não devemos cessar de contemplá-la, pois toda a nossa vida sobrenatural e toda a nossa santidade tem por base a fé. E a nossa fé baseia-se nos testemunhos que demonstram a divindade do Salvador. São Paulo exorta-nos a considerar nosso Senhor como o apóstolo e o pontífice da nossa fé. Apóstolo quer dizer enviado para cumprir uma missão. E São Paulo diz que Jesus é o apóstolo da nossa fé. Como assim? O Verbo encarnado é, segundo a expressão da Igreja, o enviado do Supremo Conselho, e permanece nos esplendores da divindade. E para que é enviado? Para revelar ao mundo o mistério oculto em Deus desde séculos, o mistério da salvação do mundo por um homem Deus. É esta a verdade fundamental de que Jesus Cristo deve dar testemunho. É para dar testemunho da verdade que nasci e vim ao mundo. A grande missão de Jesus, sobretudo durante a sua vida pública, é, portanto, manifestar a sua divindade ao mundo. Ninguém jamais viu Deus. O Filho único que está no seio do Pai foi quem o revelou. Todos os seus ensinamentos, todos os seus atos, todos os seus milagres têm por fim consolidá-lo no espírito dos seus ouvintes. Vede, por exemplo, o que diz junto do túmulo de Lázaro. Antes de ressuscitar o amigo, Jesus Cristo levanta os olhos ao céu. Pai, graças te dou por me teres atendido. Mas digo isto por causa da multidão que me rodeia, para que eles creiam que foste tu que me enviaste. É certo que nosso Senhor, só aos poucos, vai insinuando esta verdade. Para não ir diretamente de encontro ao conceito que os judeus tinham sobre a natureza de Deus, não se revela senão gradualmente. Mas, com uma sabedoria admirável, faz convergir tudo para esta manifestação da sua filiação divina. No fim da sua vida,
Quando os espíritos retos estão já suficientemente preparados, não hesitem em confessar a sua divindade diante dos juízes, com o risco da própria vida. Jesus é o rei dos mártires, de todos aqueles que, pela efusão do próprio sangue, professaram a fé na sua divindade. Foi ele quem primeiro foi entregue e imolado por se ter proclamado o Filho Único de Deus. Na sua última prece, dá contas ao Pai da sua missão e resume tudo nestas palavras: Pai, cumpri a missão que me havias confiado. E qual foi o fruto dela? E os meus discípulos, por sua vez, aceitaram o meu testemunho. Reconheceram que eu saí de ti. Acreditaram que tu me enviaste. Eis porque a fé na divindade do seu Filho é, segundo a própria palavra de Jesus, a obra por excelência que Deus reclama de nós. A obra de Deus é esta, que creiais naquele que ele enviou. É esta fé que cura numerosos doentes, que perdoa os pecados a Madalena. É por ela que Pedro merece ser escolhido para fundamento indestrutível da Igreja. É ela que torna os apóstolos agradáveis ao Pai e faz deles o objeto do seu amor. É ainda por esta fé que nascemos filhos de Deus. É ela que faz brotar em nossos corações as fontes divinas da graça do Espírito Santo, que dissipa as trevas da morte, que nos proporciona a vida divina, pois Deus amou o mundo a ponto de lhe dar o seu Filho único, para que todos os que nele crerem não pereçam, mas tenham a vida eterna. E por não terem esta fé, que inimigos de Jesus hão de perecer? Se eu não tivesse vindo e não lhes houvesse falado, não teriam pecado, mas agora o seu pecado não tem desculpa. E é por isso que aquele que não crê em Jesus, Filho único de Deus, está desde já julgado e condenado. Já vedes como tudo se resume na fé em Jesus Cristo, Filho eterno de Deus. Esta fé constitui a base de toda a nossa vida espiritual, a raiz profunda de toda justificação, a condição essencial de todo progresso, o meio certo de chegar aos cimos da santidade. Prostremo-nos aos pés de Jesus e digamos-lhe: Jesus Cristo, Verbo encarnado, descido do céu para nos revelar os segredos que, como Filho único de Deus, contemplais sempre no seio do Pai, creio e confesso que sois Deus como Ele, igual a Ele. Creio em vós, creio nas vossas obras, creio na vossa pessoa, creio que saístes de Deus, que sois um com o Pai, que aquele que vos vê, vê a Ele. Creio que sois a ressurreição e a vida. Creio e adoro-vos, e consagro ao vosso serviço todo o meu ser, toda a minha atividade, toda a minha vida. Creio em vós, Cristo Jesus, mas aumentai a minha fé. Os gestos humanos do Verbo encarnado revelam as perfeições divinas e a bondade humana em Jesus Cristo manifesta o amor eterno. Se Jesus Cristo revela ao mundo o dogma da sua filiação eterna, é pela sua humanidade que nos manifesta as perfeições da sua natureza divina. Mesmo sendo o verdadeiro Filho de Deus, comprasse em dizer o Filho do Homem. Dá-se este título mesmo nas ocasiões mais solenes em que se reivindica com mais autoridade as prerrogativas do ser divino. Com efeito, cada vez que nos achamos em contato com ele, estamos em presença deste mistério sublime, a união de duas naturezas, divina e humana, numa só e mesma pessoa, sem mistura nem confusão das naturezas, sem divisão da pessoa. É o mistério inicial que devemos ter sempre diante dos olhos quando contemplamos nosso Senhor. Cada um dos seus mistérios põe em relevo ou a unidade da sua pessoa adorável, ou a verdade da sua natureza divina, ou a atividade da sua condição humana. Um dos aspectos mais profundos e mais tocantes da economia da encarnação é a manifestação das perfeições divinas aos homens pela natureza humana.
Os atributos de Deus, as suas eternas perfeições, são para nós incompreensíveis neste mundo, ultrapassam a nossa ciência. Mas, fazendo-se homem, o Verbo encarnado descobre aos espíritos mais simples, através de palavras que pronuncia com seus lábios humanos, as perfeições inacessíveis da divindade, tornando-as perceptivas às nossas almas por meio de ações sensíveis, arrebata-nos e atrai-nos a si. É sobretudo durante a vida pública de Jesus que se manifesta e realiza esta economia cheia de sabedoria e de misericórdia. De todas as perfeições divinas, é sem dúvida o amor que o Verbo encarnado mais se compraz em nos revelar. O coração humano precisa de um amor tangível que lhe faça entrever o amor infinito, muito mais profundo, mas que excede todo o conhecimento. Realmente, nada seduz tanto nosso pobre coração como contemplar nosso Senhor Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, traduzindo a eterna bondade em gestos humanos. Quando o vemos derramar profusamente, em redor de si, inesgotáveis tesouros de compaixão, inexauríveis riquezas de misericórdia, podemos conceber um pouco da infinidade desse oceano da bondade divina, da qual procede para nós a santa humanidade de Jesus. Consideremos alguns passos característicos. Veremos com que condescendência, por vezes assombrosa, o nosso Salvador se curva para as misérias humanas de toda a espécie, incluindo o pecado. E nunca esqueçais que, mesmo então, quando se inclina para nós, continua a ser o próprio Filho de Deus, Deus em pessoa, o Ser Todo-Poderoso, a sabedoria infinita, que fixando as coisas na verdade, nada executa que não seja soberanamente perfeito. Naturalmente, isto dá às palavras de bondade que se profere aos atos de misericórdia que pratica um valor inestimável que os realça infinitamente. E, sobretudo, é o que mais cativa as nossas almas, manifestando-nos os profundos encantos do coração de Jesus Cristo, do nosso Deus. Conheceis o primeiro milagre da vida pública de Jesus. A água convertida em vinho nas bodas de Caná, a pedido de sua mãe. Para os nossos corações humanos, que revelação inesperada das ternuras e delicadezas divinas. Ascetas austeros escandalizam-se ao verem pedir ou fazer o milagre para encobrir a indigência de parentes pobres num banquete de núpcias. E, no entanto, nem a Virgem hesitou em o solicitar, nem Jesus Cristo em o fazer. Jesus deixa-se comover pelo embaraço em que se vai achar publicamente aquela pobre gente, e para o impedir, opera um grande prodígio. E o que o seu coração nos revela aqui, de bondade humana e de humilde condescendência, é apenas a manifestação exterior de uma bondade mais elevada, da bondade divina de que aquela deriva. Porque tudo o que faz o Filho, fala também o Pai. Passado pouco tempo, na sinagoga de Nazaré, Jesus toma de Isaías o programa da sua obra de amor, fazendo o seu. O Espírito do Senhor está sobre mim. Consagrou-me com sua unção para levar aos pobres a boa nova. Enviou-me a curar aqueles que têm o coração alanceado, a anunciar aos cativos a libertação, a dar vista aos cegos, a libertar os oprimidos e a publicar o ano da salvação divina. E depois de ler esta passagem, afirma: o que acabais de ouvir começa hoje mesmo a realizar-se. E, de fato, o Salvador revela-se a todos, desde logo, como um rei cheio de mansidão e bondade. Ser-me-ia preciso citar todas as páginas do Evangelho, se quisesse mostrar-vos como a miséria, a fraqueza, a enfermidade e o sofrimento têm o condão de o comover, e de modo tão irresistível que nada lhes pode recusar.
São Lucas tem o cuidado de notar que Jesus é movido de compaixão. Apresentam-se diante dele os cegos, os surdos mudos, os paralíticos, os leprosos, e o Evangelho nos diz que os curava a todos. A todos acolhe com incansável mansidão. Deixa-se incessantemente empurrar, assediar por todos os lados, mesmo depois do pôr do sol. E de tal forma que um dia nem sequer teve tempo para comer. Outro dia, nas margens do lago de Tiberíades, é obrigado a entrar numa barca para se livrar da multidão e poder distribuir assim a palavra divina com mais liberdade. Em outra ocasião, de tal modo se enche a casa em que se encontra, que para fazer chegar à sua presença um paralítico, deitado na cama, o único recurso foi descer o doente pela abertura feita no telhado. Os apóstolos mostravam-se muitas vezes impacientes, mas o Divino Mestre aproveitava essas ocasiões para lhes mostrar a sua bondade. Um dia, querem afastar dele as crianças que lhe apresentam e que eles julgam importunas. E Jesus lhe diz: deixai essas crianças e não as impeçais de vir a mim, pois delas é o reino dos céus. E parava para abençoá-las. Noutra ocasião, os discípulos, irritados por não o terem recebido numa cidade de Samaria, insistem com ele para que deixe o fogo do céu descer sobre os habitantes e consumi-los. E Jesus logo os repreende: não sabeis de que espírito sois? O Filho do Homem não veio ao mundo para perder homens, mas para salvá-los. A prova disto são os milagres que realiza para ressuscitar os mortos. Em Naim, encontra uma pobre viúva, desfeita em lágrimas, acompanhando os restos mortais do seu filho único. Jesus vê as suas lágrimas e o seu coração profundamente comovido, não pode sofrer tão intensa dor. Mulher, não chores. Imediatamente ordena à morte que abandone a sua presa. Moço, eu te ordeno, levanta-te. O moço levanta-se e Jesus entrega-o à mãe. Todas essas manifestações da misericórdia e bondade de Jesus, que nos revelam os sentimentos do seu coração humano, tocam as mais profundas fibras do nosso ser, revelam-nos de modo palpável o amor infinito do nosso Deus. Quando vemos Jesus Cristo chorar junto do túmulo de Lázaro e ouvimos os judeus, testemunhas do fato, dizerem: vede como o amava, os nossos corações compreendem esta linguagem silenciosa das lágrimas humanas de Jesus e entram no santuário do amor eterno que elas revelam. Aquele que me viu, viu também o Pai. Mas como este prosentimento de Jesus Cristo condena o nosso egoísmo, a nossa natureza, a nossa frieza de coração, a nossa indiferença, a nossa impaciência, os nossos ressentimentos para com o próximo. Esquecemos tantas vezes as palavras do Salvador. Todas as vezes que usastes de misericórdia para com os mais pequeninos dos meus irmãos, foi a mim que o fizeste. Ó Jesus, que dissestes: aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Fazei os nossos corações semelhantes ao vosso. Que a exemplo vosso sejamos misericordiosos, a fim de alcançarmos misericórdia, e sobretudo a fim de que, imitando-vos nos tormentos, semelhantes ao nosso Pai dos céus. Proceder misericordioso de Jesus para com os pecadores, o filho pródigo, a samaritana, a Madalena, a mulher adúltera. O coração de Jesus Cristo deixou-se atrair principalmente por uma das formas mais profundas da miséria humana, o pecado. Se no procedimento do Verbo encarnado, durante a sua vida pública, há algum traço que impressione de modo particular, é a singular preferência que manifesta pelo seu ministério junto dos pecadores. Os escritores sagrados dizem-nos que grande número de publicanos e pecadores se sentavam à mesa com Jesus e seus discípulos.
Esse procedimento era tão habitual que costumavam chamar Jesus de amigo dos publicanos e dos pecadores. E quando os fariseus se mostravam escandalizados com isso, longe de negar o fato, Jesus confirmava-o, explicando sua razão profunda. Não são os que têm saúde, mas sim os doentes que precisam de médico. Não vim chamar os justos, mas sim os pecadores. No plano eterno, Jesus é nosso irmão mais velho, pois Deus nos predestinou para sermos conforme a imagem de seu Filho, a fim de que este seja o primogênito entre uma multidão de irmãos. Tomou a nossa natureza, pecadora na raça, mas pura na sua pessoa. Sabe que a grande massa dos homens sucumbe ao pecado e necessita de perdão. Sabe que as almas escravas do pecado, que vivem longe de Deus, nas trevas e à sombra da morte, não compreenderão a revelação direta do divino e não poderão ser atraídas para o Pai, senão pelas condescendências da santa humanidade. E é por isso que uma grande parte dos seus ensinamentos e da sua doutrina, uma infinidade de atos de bondade e perdão para com os pecadores, tem por fim fazer com que essas pobres almas compreendam algo da natureza das misericórdias divinas. Numa das suas mais belas parábolas que conheceis, a do filho pródigo, Jesus mostra-nos o retrato autêntico do Pai Celeste. Mas como muito claramente o dá a entender o Evangelho, o fim imediato é explicar as suas próprias condescendências para com os pecadores. De fato, diz São Lucas, que os fariseus murmuravam, porque todos os publicanos e pecadores se aproximavam de Jesus para ouvi-lo. Este homem recebe os pecadores e come com eles. E então Jesus, para justificar o seu modo de proceder, conta-lhes aquela parábola. Mostra, primeiro, a extraordinária bondade do Pai, que esquece toda a ingratidão, toda a baixeza do culpado, para só pensar numa coisa: o seu filho estava morto e ressuscitou, estava perdido e foi achado. Por isso se deve regozijar e mandar preparar imediatamente um banquete. Nosso Senhor podia ter ficado por aqui na exposição da parábola, se a sua intenção fosse apenas brilhar aos nossos olhos a misericórdia do pai de família para com o filho pródigo. Realmente, esta misericórdia é tão grande que não podemos imaginar maior. Comove-nos tanto, deixa-nos tão assombrados, que prende toda a nossa atenção, e na maioria das vezes perdemos de vista a lição que Jesus queria dar aos murmuradores, aos que blasfemavam da sua maneira de tratar os pecadores. Por isso, continuando a parábola, mostra-nos a atitude odiosa do filho mais velho, que se recusa a tomar parte na alegria geral e sentar-se à mesa no banquete preparado em honra do irmão. Jesus queria mostrar aos fariseus não só quanto era duro o seu orgulhoso procedimento e desprezível o seu escândalo, mas ainda ensinar-lhe que ele, nosso irmão mais velho, em vez de evitar o contato com seus irmãos arrependidos, os publicanos e pecadores, vá em busca deles e toma parte em suas festas, porque haverá no céu mais alegria pela penitência de um pecador do que pela perseverança de 99 justos que não precisam de conversão. Por si só, a parábola do filho pródigo constitui uma revelação magnífica das misericórdias divinas. Nosso Salvador quis, porém, ilustrar esse ensinamento e sublinhar esta doutrina com atos de bondade que nos encantam e comovem profundamente. Conheceis o colóquio de Jesus com a samaritana, que aconteceu logo no princípio da vida pública de Jesus. Nosso Senhor ia de Jerusalém para a Galiléia, tendo de percorrer uma grande distância, partira de manhã cedo e por volta do meio-dia chegara perto de Sicar, cidade da Samaria. O Santo Evangelho nos diz que Jesus estava cansado.
Estava fatigado, como nós estaríamos também, depois de termos feito uma grande jornada. E sentou-se na borda do poço de Jacó, que havia naquele lugar. Todas as ações do Verbo encarnado se revestem de surpreendente beleza na sua simplicidade. Nada apresentam de pretensioso ou afetado. Apesar de ser Deus, Jesus é igualmente muito humano, no sentido completo e nobre da palavra. Perfeito Deus e perfeito homem. Reconhecemos perfeitamente nele um dos nossos. Senta-se, pois, na borda do poço, enquanto os discípulos vão à aldeia próxima buscar víveres. E ele, que ia fazer ali? Apenas descansar? Esperar que os apóstolos voltassem? Não, ia em busca de uma ovelha desgarrada, ia salvar uma alma. Nosso Senhor Jesus Cristo descera do céu para resgatar as almas. Durante 30 anos, foi obrigado a conter o ardor daquele zelo pelas almas que o devorava. É certo que trabalhava, sofria e orava por elas, mas não ia ao encontro delas. Agora era chegada a hora em que o Pai queria que ele iniciasse, para conquistá-las, a pregação da verdade e a revelação da sua missão. Nosso Senhor ia ficar para salvar uma alma predestinada desde toda a eternidade. E quem era essa alma? Com certeza, naquela localidade, fácil seria encontrar muitas menos corrompidas do que a pecadora que queria salvar. E, no entanto, é por ela que espera. Conhece todos os desregramentos, todas as infâmias dessa pobre mulher, e é ela, de preferência a todas as outras, que se vai manifestar. Eis que chega a pecadora com o cântaro para encher na fonte. Logo Jesus Cristo lhe dirige a palavra, e que diz: porventura começa logo a censurá-la pelo seu mau comportamento, a falar-lhe dos castigos que merece pela sua vida desregrada? De modo algum. Um fariseu agiria assim, mas Jesus procede de modo inteiramente diverso. Toma pretexto do que o rodeia para travar conversa. Dá-me de beber. A mulher olha para ele espantada. Acaba de reconhecer naquele que lhe dirige a palavra um judeu. Ora, os judeus desprezavam os samaritanos, e estes detestavam os habitantes da Judéia. Entre eles não havia relações de espécie alguma. Como é que tu me pedes de beber? Diz a Nosso Senhor. E ele, procurando despertar nela uma santa curiosidade, responde: se conhecesses o dom de Deus, se soubesses quem é que te pede de beber, tu é que lhe pedirias, e ele te daria água viva. Esta pobre criatura, mergulhada na vida dos sentidos, nada compreende das coisas espirituais. Cada vez mais admirada, pergunta a si mesma como é que o seu interlocutor poderia dar-lhe água sem ter com que tirá-la, e que água poderia ser melhor do que a daquele poço onde o patriarca Jacó vinha matar a sede com seus filhos e os seus rebanhos. Por acaso serás tu mais poderoso do que o nosso pai Jacó? Pergunta ela a Jesus Cristo. Jesus insiste na resposta: quem beber da água que eu lhe der, nunca mais terá sede, e terá em si uma fonte de água viva, a jorrar até a vida eterna. Ó Senhor, dá-me dessa água, responde a mulher. O Salvador faz-lhe então ver que conhece sua vida desregrada. A pecadora, quem a graça começa a iluminar, percebe que está em presença de alguém que lê no fundo dos corações. Vejo que és profeta. E logo a sua alma, tocada, começa a caminhar para a luz e pergunta: onde é que se deve adorar a Deus? Na montanha vizinha ou em Jerusalém? Sabeis que este era um assunto de interminável disputa entre judeus e samaritanos. Jesus Cristo vê surgir naquela alma, no meio das suas corrupções, um vislumbre de boa vontade. É quanto basta para lhe conceder uma graça ainda maior.
porque apenas vê retidão e sinceridade na busca da verdade, acode com a luz e compraz-se em recompensar aquele desejo do bem e da justiça. E é assim que vai fazer aquela alma uma dupla revelação. Ensina-lhe que é chegada a hora dos verdadeiros adoradores, em espírito e verdade, procurados pelo Pai. Manifesta-se a ela como o Messias enviado por Deus, revelação que não havia ainda feito a pessoa alguma, nem sequer aos discípulos. Não é extraordinário que estas duas grandes revelações tenham sido feitas primeiramente a uma miserável pecadora, cujo único título para ser objeto de tal privilégio era a necessidade de sua salvação e um pouco de boa vontade? Voltou a mulher justificada, receber a graça e a fé. Abandonando o cântaro, foi à cidade pregar o Messias que tinha encontrado. O seu primeiro gesto é fazer conhecer o dom divino que se comunicara a ela com tanta liberalidade. Entretanto, voltam os discípulos com víveres. Oferecem-nos ao Mestre. Que lhes responde Jesus? Tenho um alimento que vós não conheceis, que é fazer a vontade daquele que me enviou. E qual é a vontade do Pai? Que todas as almas cheguem ao conhecimento da verdade que conduz à salvação. É para isso que Cristo Jesus trabalha. A vontade do Pai é que Jesus lhe leve as almas que ele quer salvar, que lhes mostre o caminho, que lhes revele a verdade e assim as conduza à vida. Eis toda a obra de Jesus. A pecadora de Sicar nada tinha que a distinguisse das outras, a não ser a enormidade da sua miséria, mas era atraída a Jesus Cristo pelo Pai. O Senhor a recebeu, iluminou, santificou, transformou e fez dela sua apóstola. Porque a vontade daquele que me enviou é que não perca nenhum dos que me deu, mas que os ressuscite para a graça neste mundo, até que no último dia venha ressuscitá-los para a glória. A samaritana é uma das primeiras almas que Jesus ressuscita para a graça. Madalena é outra, o quanto mais gloriosa. Em certa povoação vivia uma mulher de má vida. É assim que o Evangelho começa a sua história, pela afirmação das suas desordens. A profissão de Madalena era entregar-se ao pecado, tal como a profissão do soldado é viver sob as armas, e a do político dirigir os destinos do Estado. Os seus desregramentos eram notórios. Sete demônios, símbolo do abismo a que tinha descido, haviam escolhido a sua alma para a morada. Um dia, Jesus é convidado para ir à casa de Simão, o fariseu. Apenas se senta à mesa, logo a pecadora, com um vaso de alabastro, cheio de perfume, irrompe pela sala do banquete. Aproximando-se de Jesus, lança-lhe aos pés, desfeita em pranto, rega-os com suas lágrimas, enxuga-os com seus cabelos, beija-os e derrama sobre eles o perfume que trazia. Logo que a viu entrar, o fariseu, escandalizado, disse de si para consigo: Oh, se ele soubesse quem é esta mulher e o que ela é, não consentiria ver a seus pés semelhante pecadora. Está visto que não é profeta. Tomando a palavra, o fariseu nada dissera em voz alta, mas Jesus Cristo responde ao seu pensamento íntimo. Jesus fale a pergunta que já conheceis. Entre dois devedores insolventes, a quem o credor perdoa as dívidas, qual deles lhe mostrará maior amor? Aquele cuja dívida for maior, responde Simão. Pensastes bem, replica Jesus, e voltando-se para Madalena. Vês esta mulher? Esta mulher que é realmente uma pecadora e que no fundo do seu coração desprezavas, amou muito. O que ela acaba de fazer o prova. Por isso, os seus numerosos pecados lhe são perdoados. Madalena, a pecadora, tornou-se o triunfo da graça de Jesus, um dos mais magníficos troféus do seu precioso sangue. Esta compaixão do Verbo encarnado pelos pecadores é tão grande
que ele parece, por vezes, esquecer os direitos de sua justiça e santidade. Os inimigos de Jesus a conheciam-na tão bem que chegam até a armar-lhe ciladas neste sentido. Apresentam-lhe uma mulher adúltera. É impossível negar o crime ou diminuir-lhe a gravidade, pois o Evangelho nos diz que a culpada fora surpreendida em flagrante delito. Segundo a lei de Moisés, devia ser apedrejada. Os fariseus, conhecendo a bondade de Jesus, esperam que ele absolva aquela mulher, o que seria pôr-se em oposição ao legislador. Mas se Jesus é a bondade em pessoa, é também a sabedoria eterna. Primeiro, nada responde à perversa insinuação dos acusadores. Mas estes insistem, e nosso Senhor diz-lhe: Aquele dentre vós que estiver sem pecado, seja o primeiro a atirar-lhe a pedra. Uma tal resposta confunde os seus inimigos, que começam a retirar-se um após outro. Jesus fica só com a delinquente. Acham-se, em presença, apenas uma grande miséria e uma grande misericórdia. E eis que a misericórdia se inclina para a miséria. Mulher, onde estão os teus acusadores? Ninguém te condenou? Ninguém, Senhor. Também eu não te condeno. Vai e não tornes a pecar. A bondade de Jesus pareceu tão excessiva a certos cristãos da primitiva igreja que este episódio foi suprimido em muitos manuscritos dos primeiros séculos. Mas é bem autêntico e foi introduzido no Evangelho por vontade do Espírito Santo. Todos estes exemplos da bondade do coração de Jesus são apenas manifestações de um amor mais elevado, o amor infinito do Pai Celeste para com os pobres pecadores. Nunca esqueçamos que devemos ver no que Jesus faz como homem uma revelação do que faz como Deus, em união com o Pai e o seu comum Espírito. Jesus recebe os pecadores e perdoa-lhes. É o próprio Deus que, sob forma humana, se inclina para eles e os recebe no seio da sua eterna misericórdia.